Olhem só o que acabou de chegar. Eu estava tão ansiosa para experimentar isto e partilhar tudo com vocês. Vejam só, Nasal Helper. A embalagem é super bem feita e o produto vem protegido. Dá para ver o cuidado em cada detalhe. Vamos testar isso agora. No meu caso, eu pedi 2 embalagens, a branca e a preta. Olhem que prático! É super fácil de colocar e garante a melhoria de fluxo de ar nasal na hora. Perfeito para quem sofre com ronco ou congestão nasal. Se tu também queres noites mais tranquilas e bem descansadas e dias com mais energia, então compra já o teu Nasal Helper. Ele vai te ajudar. Clica já no link e encomenda!